preço e prazo é aqui, na Covenac. E toda a linha Volkswagen 98 já está te esperando. São muitos modelos e muitas facilidades para você pagar. Gol 1000 Mi, zero de entrada e 36 de 576. Gol CL 1.6 Mi, zero de entrada e 36 de 739. Paraty CL 1.6 Mi, zero de entrada e 36 de 797. Passe na Covenac e saia com seu Volkswagen 98. Porque você sabe, preço e prazo é aqui, na Covenac.